gente linda, sejam todos bem-vindos ao canal. Eu sou Michele Angelo, loja Carrefour: muitos preços, promoções em ovos de chocolate, barra, caixa de bombom e muito mais. convida você, se não for inscrito, se inscrever no canal, ativar as notificações para mais vídeos. Se quiser me seguir, lá no Instagram, dia a dia com Michele Angelo. E se gostar, curte e compartilhe esse vídeo. Deixa aí nos comentários o seu nome e a cidade de onde você está assistindo esse vídeo e vem comigo. E o Carrefour está parcelando no cartão dele em até 10 vezes sem juros para você curtir a sua Páscoa. Gente, as crianças quando chegam nesses corredores elas ficam maravilhadas. 150 gramas do ovo Kinder Ovo. Nessa versão, na embalagem rosa, R$ 87,29. Você encontra também na embalagem na cor azul. E o ovo que vende na caixinha, bem pequena, R$ 16,99. Aqui dentro, gente, vem até um brinquedinho para a criança se divertir. Outra opção são caixas de bombons dessa marca Lacta. Você vai encontrar aí por R$ 11,89, tá? Do Hot Wheels. Olha que legal, gente. E vem aí também com uma surpresa. Já na versão para as meninas, tem aqui a Barbie, tá? Você vai encontrar aqui várias barras de chocolate, também da marca da Lacta, tá? O shot. Você vai encontrar também diamante negro, R$ 5,99 cada barra. Mas já eu mostro para vocês mais promoções. R$ 7,99 barra shot. Mas se você gosta de chocolate branco, você vai encontrar nessa versão também. Dessa marca que já é tradição aí na Páscoa. Por R$ 7,99. Ainda continuando, gente. Aquela barra Intense. Você vai encontrar amêndoas, avelã, café, 100% cacau. Isso mesmo, gente, para você que não quer aquele chocolate tão doce. E vamos começar nos ovinhos aqui, gente. Olha, sonho de valsa, também ainda na marca da lacta: R 60 reais e 99 centavos de 357 gramas. E vem também com bombom dentro, tá? Aqui, se você prefere também, o diamante negro, 300 gramas, você vai encontrar por esse valor de 58 reais e centavos continuando aquele ovo ouro branco é isso mesmo gente 359 gramas bem grandão hein? fazendo aí toda a diferença aqui você vai encontrar também várias marcas como a Nestlé olha só gente barra de chocolate da garoto se você levar três sai por quatro reais e centavos é isso mesmo tem também aquele preto, branco, meio amargo, ao leite, né? E você tem essas opções. Olha, esse aqui é o branco. Muito docinho, né? Particularmente, eu não gosto. Eu gosto mais do meio amargo, que não é tão doce assim. Mas as crianças não têm tempo ruim. Aqui, a barra de caju com passas. E olha como a loja está bonita, gente. Corredor aqui todo organizado todo arrumado esperando você também tem ovo de Páscoa da marca Carrefour r$ 26,99. e centavos é isso mesmo r$ reais e centavos você vai encontrar da marca Carrefour e olha aí os heróis é isso mesmo gente tem e tem muitas outras opções para você se deliciar nessa Páscoa é mm e eu garanto para você, gente, R$11,59. Que aqui foi o melhor preço, hein? Fazendo pesquisa por aí. E tem outras opções, olha aí, olha, o Bob Esponja você vai encontrar também. Da Arco R$36,99, É isso mesmo. E já vem com aquele brinde, né? O copo cheio de brinde para tua criança se divertir aqui olha na embalagem rosa R$ e centavos, ovo de Páscoa é isso mesmo gente com aquela embalagem linda da marcha. Marcha e urso para você que gosta ainda aqui falando da arco tem várias opções agora gente vamos lá pro Kit Kat que também é um queridinho R$ e nove reais e centavos, gramas é isso mesmo gente tem outro tipo de Kit Kat pelo mesmo valor de 49 R$ 49,49. Esse aqui tem mais chocolate, gente. 227 gramas. É isso mesmo, tá? E o crush, gente, esse aqui é muito gostoso porque ele é crocante, conforme já diz o nome aí, ó: 205 gramas, R$ 45,29. Aqui, gente, cheio de opções também da marca da Arco, na versão branca, se você gostar. E aqui, olha, R$ centavos vem com esse lindo fone de ouvido. É isso mesmo, gente, da Tortuguita. A coisa mais fofa. A criança se diverte, né? Tem. O brinde que ela ganha é o fone de ouvido e come chocolate, não né? uma graça? Olha, na versão confete também você vai encontrar. E aqui, olha gente, por R$ reais e 99 centavos. Aqui, gente, eu fiz questão de filmar para vocês que é outra opção da marca Santa e de virgens R$ 4,79 esses lindos coelhinhos aqui embalagens lindas maravilhosas com mini ovo de Páscoa é isso mesmo na versão coelhinhas e coelhinhos muitas caixas de chocolate da marca da Nestlé por R$ 11,99 e tem várias opções você vai encontrar também, olha, essa barra de chocolate da Nestlé, R$ 8,29 ao pino, que é super novidade. Olha que delícia! Gente, é muita coisa boa. E os preços, gente? Comenta aí o que, que vocês estão achando esse ano de 2023 com os preços. Aumentou? Tá estável? Deixa aí nos comentários. Mais uma novidade aí, Alpino. 61% de chocolate. Gente, tem várias opções. Talento, que é aquela barrinha. E essas opções também que vendem nas embalagens. Chocolate ao leite. Vem 8 unidades. Mini ovinhos. R$ 6,79. Esse aqui, gente, vem 32 unidades. Vem bastante. Serve até para você. Decorar também um cantinho aí na sua casa. R$ 27,99. Esse aqui, gente, é uma caneca, tá? Ele vem também com brinde. É o Free Fire. Também as crianças gostam bastante da marca da Arco. Continuando por aqui, olha aí, R$ 30,99. O Shazam. É isso mesmo. As crianças gostam também, vem com um copo bem grande, hein? É na promoção. Novidade também da turminha Palavrinhas, lançando também essa novidade aqui no Carrefour. E tem vários outros também é, ovos de Páscoa, de marcas também renomadas. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu curtir. Não é inscrito, aproveita e se inscreve, ativa as notificações, que é o sininho para não perder nenhum tipo de vídeo. Que eu tenho postado por aqui. Se quiser me seguir no meu Instagram, dia a dia com Michele Ângelo. Um beijo no teu coração, fica com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!